Ei, som, ei, som.
Striker, como é que vai, meu amigo? Seja muito bem-vindo. Hoje tem dose dupla aí, agora a partir das 7h30. Já tem um lobby aberto aí para a Superliga. E às 22 horas tem categoria Evolution da Scuderia Force Speed. Hoje tem dose dupla. Eu com sono, ver se a corrida me anima pra melhorar, que eu tô bojadaço, tô cantadaço. Ok, boa tarde, seja muito bem-vindo, meu amigo. Hoje tem dose dupla, hoje tem Superliga agora às 19h30. Lobby aberto já. E 22 horas tem Scuderia Force Speed, categoria Evolution do Xbox. Tô já entrando aqui no lobby aqui da Scuderia. Tô entrando aqui já. Eita! Hoje é hoje. Você que tá chegando agora, seja muito bem-vindo aí ao canal Coordenadas. Vou tirar. Tirar aqui o sonzinho chato para não ficar enchendo o saco. A gente vai melhorando um pouco o canal. Você vê que agora já tem a tela de interação. A tela inicial, quando eu começar a transmissão lá para eles. Tem aí a tela de transmissão e tem a tela de replay. Então agora a gente tem o replay dos lances da corrida, a gente vai poder repetir. Aos poucos a gente vai melhorando. Eles vão fazer aqui um aquecimento, a gente vai até poder acompanhar aí. Cara, Japão é complicado, né? É um circuito em formato de 8. Nossa, é um circuito com poucos pontos de ultrapassagem, com curvas muito fechadas. Vão fazendo os aquecimentos aí até mais ou menos às 20 horas, quando começa aí realmente a corrida. E a Superliga costuma, né, pilotos serem assíduos. Superliga rola hoje às 20 horas. Amanhã às 20, 21h30 e quarta-feira às 21h30 são os horários da Superliga. Hoje e quinta-feira são os dias mais pesados, cara. Porque hoje eu narro duas e amanhã eu narro duas. E eu já vim de ontem, né? Que ontem nós narramos a Scuderia Fast Speed, categoria principal para Xbox. E terminou quase meia-noite. E essa noite eu não dormi nada, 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 nada. Lembrando aí que a Superliga, ela não corre com os carros tradicionais da Fórmula 1, ela tá correndo com carros multiplayer, mas são equipes, né? Os pilotos escolheram direitinho a padronização dos carros para poderem aí brincar. Eu dei mole. Quando terminar essa, tiver mais uma corridinha aí, eu vou entrar pra dar mais voltinhas aí pra ensinar esses caras como é que corre aí. Pra dar uma zoada também. Lembrando que quarta-feira, às 8 horas, eu participo. Tem que participar de algum campeonato, né? Então daqui a pouco eu estou só narrando e não jogo mais. Então, quarta-feira, a partir das 20 horas, eu participo aí do GP da Quarentena, grupo 3 aí. Não sei se é terceira divisão, mas acho que é. Acho que é a terceira divisão, porque tem cara daí que corre lá também. Então, foi só o nome que deram.
Olha aí, já ligo já rodando. Oh, beleza. Vou mostrar pra vocês aqui como funciona o replay. Capturei o replay agora. É só abrir aqui. Ah, não. Boa. É bom isso acontecer antes da corrida. Porque eu tenho que deixar habilitado aqui. Pronto, agora já tá habilitado. Agora eu posso capturar o replay. F3, isso, Rock. F3. Então. Tô bem, cara. Tô em sexto lugar, se eu não me engano, no campeonato da F3. Então acho que vai dar bom. Tô ali tentando brigar aí pelas primeiras posições. Pilotos vão começando aí a entrar. Daqui a pouco a gente vai ter todas as emoções. Pela F2. Legal. Vamos ver se eu subo pra F2. Aí eu subo pra F2 e eles vão querer que eu narre. Ou seja, eu nunca vou chegar ao topo. O dinheiro fala mais alto. Que isso, hein, Rock? Esse é o cara. Esse é o bichão mesmo, hein, doido? Campeão da F3. Eu acho que a partir de amanhã eu já vou colocar. Eu só tô com medo da internet não segurar. Porque eu vou comprar o Nerdcast pra poder fazer o um multistream. Transmitir para o Facebook, Twitch e YouTube. Apesar que tem muitos streamers que estão fazendo assim. Faz as lives na Twitch, pega um trechinho engraçado e joga no Facebook. Convidando pro YouTube e do YouTube convidando pra Twitch. Eu tenho feito isso aí nas minhas lives. Não sei se eu vou manter isso. Ah, por exemplo, outro narrador aí famoso aí, o. Narrador, outro narrador famoso. Eu tô me achando famoso, tá bom. É, outro narrador, o Ricapa, né? Que o pessoal, todo mundo conhece, ele faz streamer nas três plataformas ao mesmo tempo. Eu só tô com medo de repente, dar uma zica no sinal da live aí, no piorar o sinal da live. Porque, cara, eu tô tentando jogar aqui no máximo. 1080p, 30 FPS, não vi diferença em botar 60. É, tentando fazer de tudo pra ter a melhor imagem possível, né? Sem placa de captura. É mil. Placa de captura tá grato. Uma AV Media é 800 conto. Tá maluco? Não sei, eu tô pensando ainda. Uma outra dificuldade que eu vou ter é controlar o chat, né? Esse é um outro problema. Se eu abrir live ao mesmo tempo no YouTube, no Facebook e na Twitch, como é que eu vou controlar a live? É meu medo.
Vamos aí na espera para começar a Superliga. Vou abrir aqui o YouTube para ver que ele está liberando o sinal. Liberado o sinal. Esperando aí, quando me confirmar que o sinal tá ok, para poder liberar lá no YouTube lá da Superliga. Agora, engraçado, né? O sinal na Twitch fica muito melhor. A imagem na Twitch fica perfeita.
Fala, querido. Tá aparecendo para você o sinal? Já que manda. Valeu. Hoje tem replay, hein? É, amigo. Não é feitiçaria, é tecnologia. Aí, ó. Entendeu? Você entendeu essa frase? Fica em casa, faz parte do grupo de risco. De 10 minutos para começar aí a Superliga. Tá posicionado aqui o celular. Tudo pronto aí para essa maratona de hoje. E hoje aí, Superliga e na sequência. Poderia. Muito boa noite, amigos da Superliga! Estamos ao vivo e em definitivo para todas as emoções do Grande Prêmio do Japão de Fórmula 1 virtual. Aqui na Superliga, se é super, tá na liga. Estamos aguardando aí os últimos pilotos entrarem. Você que já tá aí na Twitch, você que já tá aí no YouTube, vai chamando a sua galera, vai chamando o pessoal, vai curtindo, vai compartilhando. Daqui a pouco iremos para todas as emoções desse grande prêmio. Superliga que tem se mostrado um campeonato muito disputado. Você tem aí pelo menos 10, 12 pilotos de alto nível. Aliás, todos os pilotos aí são bons. Mas você tem aí pelo menos 12 pilotos que andam na mesma balada. Então você tem aí a certeza de ter uma corrida com muita disputa, né? E uma corrida complicada como a corrida do Japão. Eu diria que na mesma corrida você tem 3 graus de dificuldade, né? Tem trechos fáceis, trechos de média complexidade e trechos muito difíceis, né? Então você tem aí a oportunidade aí de ter uma corrida bem legal. O pessoal quer falar comigo na hora da transmissão. Fica difícil, né? Essas gambiarras de última hora que eu não sei.
Já temos aí 15 pilotos preparados aí para a corrida. Daqui a pouco vamos ter todas as emoções aí da Superliga. Enquanto a corrida não começa, vamos dar uma olhada aqui no. No chat. Vamos ver como. Vamos dar uma passada para ver como é que tá o Mundial de Pilotos e o Mundial de Equipes. O Yuri me passou aqui. Vamos lá. Vou começar pelo Mundial de Pilotos. Liderando Carvalho com 354 pontos. Leone segundo com 309. Gaia em terceiro com 276. Teclados com 220. Matheus com 213. Bruni Rap com 160. Já falei pro Bruni mudar pra Bruni porque eu não consigo mudar. Só consigo chamar de Bruni, não consigo chamar de Bruni. John com 153. Diego com 109, Rocha com 90, Zoe com 74, Bruna Bintes com 60, Lunatic, que se envolveu aí numa briga até com juras de amor eterno com Carvalho, 50, Gerbin 46, Bertolazzi 34, Yuri 30, Pavanelli 25, Richard 23, cuidado. Fecha a porta pro papai, filha. Tô calmo. Stefano, 12. Stefano tá sumido. Arlen com 9. Carvalho, não adianta você me mandar mensagem que eu não vou ler. Eu tô em live. Manda no WhatsApp, meu pai. Beetle. Internet take it to ride. 1-0. Felipe. Com 0, Fari com 0, Jaime com 0 e Joshua com 0. Ainda não pontuaram no campeonato. 18 pilotos. Tá muito pouco pra gente poder começar aí todas as emoções do Grande Prêmio do Japão, direto de Suzuka. Lembrando que a qualificação da Superliga é aquela qualificação vapt-vupt. É uma volta só. Acertou, acertou, errar, errou. Ah, não. Superliga é 18 minutos. É a Eli. É, tô confundindo com a outra. A qualificação de 18 minutos. Então, os pilotos aí vão já se preparando para pra fazer. Não adianta mandar mensagem, Carvalho. Eu não vou ler mensagem durante a live. Cara insistente. Já, quando começar aí a corrida, nós vamos mudar pra tela aí de transmissão. Aí vocês vão parar de ficar admirando a minha beleza. Eu sei que ela ofusca. É, o pessoal comparece realmente em peso. Isso eu acho bem legal na Superliga. O piloto vem com gana de jogar, de participar, de disputar. O nível de abstenção, né? De absenteísmo. A quantidade de pessoas que faltam é muito pequena. É quase imperceptível. Faltando 2 minutos aí, tá praticamente todo mundo aí. Lembrando que hoje é dose dupla. Depois da Superliga, temos outras, tem outra liga aí pra gente narrar. Vamos molhar a garganta aqui. Sabe como é que é a Superliga, né?
Superliga dá trabalho. Lembrar de pedir um aumento da Superliga para o ano que vem, porque para a próxima temporada, porque a Superliga dá trabalho. É muita disputa do começo ao fim da corrida. Em termos de disputa, eu posso dizer hoje que é o campeonato mais disputado que eu narro, né? Nas outras ligas, às vezes você tem máximo cinco pilotos que despontam aí sempre como favoritos a ganhar a corrida. Agora, realmente na Superliga você tem um contingente aí de 12 a 14 pilotos que andam na mesma balada. Então isso é bem legal para o espetáculo, né? Uma quedinha. Sei se foi por muito. Eu tenho até aqui em configurações ver isso. Tempo sem. Desliga. Restabelecendo aqui. É que é, né? O meu é Black Piano. Então, às vezes dá aquele medo. Já tive um problema aí no começo do ano. Gastei R$ 600 no conserto. Segundo o cara que me vendeu, eu fiquei com videogame zero. Vamos mudar para a tela porque vai começar. Já vamos lá para a parte de qualificação. Pessoal que está chegando no chat, seja todo mundo muito bem-vindo. Lembrando que você no chat é o comentarista. Caiu a sessão. Vamos ver se os dois vão voltar. Vamos ver se está valendo. Qualquer coisa, vão me avisar.
Onde a gente vê aí o Jaime Johnson. Já vai abrir sua volta rápida. Tem vários pilotos já na pista. O John, o Joshua, Bertolazzi. Vamos ver aí. Vamos acompanhar o Zóia aí na sua primeira tentativa de volta rápida. Obrigado aí a todo o pessoal da diretoria da Strange Running F1 pela moral, pela força. E vem Zói para abrir sua volta rápida. Você vai na câmera on-board no carro do Zói. Vai ter outro piloto ali à frente dele. Espero que não venha atrapalhar a volta. Olha o Zó aí, foi um pouquinho ali na zebra. Segurou o carro. Aí Zó forçando, já queimou o set, já queimou a volta dele. Rocha não, Rocha tá na volta limpa. Vai tentando registrar seu primeiro tempo, Zó. A qualificação acabou de começar. Vem acelerando forte o Rocha. Já vem aí para contar sua parcial do segundo setor. E o carro na frente dele tá aquecendo o pneu. Espero que não atrapalhe a volta do Rocha. Momento de tensão aqui na qualificação. Opa, já tirou o carro da pista para não atrapalhar. Bonita a pintura do carro do Rocha. Não registrou tempo, foi pro box. Só um piloto registrou tempo até agora, o Bertolazzi, 1:32.017. E o Leone passou bem acima, 1:48.381. Então foi uma volta para se registrar. Que fase do Arlen. Arlen fora da qualificação. Olha o Jaime Johnson ali brincando na caixa de areia. Aí vem o Richard. Ah, vem pelo segundo setor. Vem voando baixo o Richard para tentar registrar um bom tempo. Lembrando que sempre largar na frente é uma boa vantagem. Porque quem larga atrás pode ter o risco de uma batida, de um acidente. Aí o Paulo Teclados faz volta mais rápida, 1:37.97. Por enquanto, segundo lugar para o Boone Rapp, 1:31.400. E o Richard acaba de virar 1:31.404 e assumir a terceira posição provisória. Vamos ver agora o Jaime no segundo setor. Opa! Opa, essa eu vi, essa eu peguei, essa nós vamos rever juntos. Meu Deus, apareceu um carro do nada ali na pista. Aí complicou tudo. Não tinha nem o que fazer. Eita ferro! Não tinha nem o que fazer. Esse é o show de transmissão. Tecnologia. Essa é a Superliga. Vai abrir volta rápido, Diego.
Tem o Diego na sua volta rápida. Vamos acompanhar o Diego na sua primeira parcial. Aí o Diego vai terminar o segundo setor. Vamos ver que tempo ele vai registrar agora. Vai o Diego para fechar sua volta. Quinta posição pro Diego. 1:33.258. Por enquanto, ó, menos de 10 minutos para terminar a qualificação. E somente 6 pilotos registraram volta. Tem muito piloto. Olha aí de novo o Jaime passeando na beta. Aí o Rocha tentando registrar mais uma volta forte. Vem o Rocha aí tentando abrir sua volta. Vem o Rocha pelo segundo setor. Ele que ainda não registrou tempo. Pouco mais de 8 minutos para terminar a qualificação. Vou acompanhar como vai terminar o segundo setor. Um 15.382 no segundo setor. Vamos ver aí, Rocha agora para fechar, para finalmente registrar sua volta. Rocha faz o sexto tempo, 1:32.413. E aí nós temos aí o Zoi, o Jaime, o Arlen, o John, o Joshua e o Matheus, todos fora. Olha, a gente vai junto aí com o Disserpa, já vem pelo segundo setor, vem tentando registrar sua volta. Menos de 7 minutos para o fim da qualificação. Lembrando como o Carvalho ganhou a última corrida, ele não faz qualificação. Olha o de Serpa, 1:32.705. Marca o sétimo tempo de Serpa. Olha o Richard, 1:29.879.
Único piloto abaixado a casa de 1,29. Então tá, Richard em primeiro, Bertolazzi em segundo e Boone Rapp em terceiro. E começa a viver um drama o Lipa Gaia, o Bruna Bintz e o Gerbin. Gerbin que vai voltando pro box, não consegue registrar a volta rápida. Ah, tem informação aí, quem ganhou foi o Gaia. Por isso que o Gaia não tá no pit. Por que que o Carvalho não saiu do box até agora então, meu Deus do céu? Por que o Carvalho não fez tempo até agora, Dr. Lipe Gaia? Ah, o Carvalho, foi só falar. O Carvalho pra mim tava aparecendo no box. Tá bugado o jogo. É, beleza, Codemaster, Code Louco. Pra mim o Carvalho tava aparecendo no box ainda. Menos de 5 minutos para terminar a qualificação e só 9 pilotos registraram. Aí, pelo que eu tô vendo, só tem 2 pilotos ainda que podem registrar, que é o Bruno e o Gerbin. O resto só pode melhorar a sua volta. O Carvalho vai tentar 2 voltas rápidas seguidas, será? Vai tentar melhorar mais ainda o seu tempo, Carvalho. Vem, Carvalho. Quarta posição pro Carvalho. 1:37.52. Assume aí a quarta posição provisória do grid. Como nós estamos chegando aí na casa dos 3 minutos. Ó, Diego tá na pista melhorando o tempo dele, hein? Diego já vem abaixo do seu tempo. Vamos ver como é que vai ser o Diego na segunda parcial também. Vem abaixo, vem baixando. Agora vamos ver ele fechar essa volta. Vem o Diego. Vai tentar emendar uma volta rápida na outra, será? Por enquanto, Diego vem aí na 8ª posição. Alberto Lazzi. Vai abrir volta rápida. Opa! Não segurou, foi. Rodou. Essa eu vi.
Vamos acompanhar o replay aí. Bertolazzi estava forçando, estava tentando conseguir uma volta rápida. E rodou bonito, Bertolazzi. É, não foi. Não foi dessa vez, Bertolazzi. Isso é só a qualificação, meus amigos. Então, temos um piloto na casa de 1,29, quatro pilotos na casa de 1,20 e 1,30. Então, temos aí cinco pilotos com a diferença mínima de um segundo por volta. Um segundo entre um e outro, que é muito pouco. Aí o Leone. E por enquanto tem o sexto tempo. Vem passando abaixo o Leone. Vem tentando melhorar o seu tempo, melhorar a sua posição no grid. Vem para fechar sua volta. Leone faz o segundo tempo. 1:30.427. E aí, eita! Leone, deixa de ser bruto. Só para aparecer nas câmeras. Ele já vinha brincando ali, mas aí no final bateu forte. Agora que é todo mundo quer aparecer nos replays do Bordinadas. O Bertolazzi vem no segundo setor acima. É o único que pode ainda fechar tempo. Vamos acompanhar. Já deu uma erradinha, já deu uma tirada de pé. Já deu uma desistida. Já deu uma desistida, já saiu da corrida também. Afinal de contas, as equipes são ricas. As equipes são ricas. Agora vamos ter que esperar estourar o tempo regulamentar para a gente ir para a emoção da corrida. Ah, foi direto. Agora, amigo, pega a sua pipoquinha ou então aquele aperitivozinho e prepare-se para todas as emoções do Grande Prêmio de Suzuka. Vamos para a largada. Então ficou assim: Richard de primeiro, Leão em segundo, Paulo Teclado em terceiro, Bertolazzi em quarto, Carvalho em quinto, Boni Rappi em sexto, Rocha em sétimo, Diego em oitavo, Gerbinho em nono, Disserpo décimo, Zóia em décimo primeiro, Jaime em décimo segundo, Arlen em décimo terceiro, John em décimo quarto, Joshua em décimo quinto, Matheus em décimo sexto, Lipe Gaia em décimo sétimo, Bruno Abintes em décimo oitavo. Esse é o grid de largada do Grande Prêmio de Suzuka no Japão. Caraca, tive que adiantar. Quase que não deu para ler todo mundo. Parecia corredor de corrida de cavalo. Pilotos aí fazendo os últimos acertos em seus carros. Para que a gente tenha uma largada. O pessoal vai chegando aí, sete pessoas na live. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Stranger Running. Essa é a Superliga. Curte, compartilhe, se inscreve. Chama os amigos, vamos lotar esse chat. Superliga F1, se a Super tá na liga. Contagem regressiva. Vamos nos posicionar aí para largada e acompanhar todas as emoções. A luz vermelha, quando apagar, teremos a largada. Superliga F1, já teve piloto saindo aí. Já teve piloto queimando a largada, hein? Richard larga bem, Leone vem atrás dele.
Ó, piloto se envolvendo ali. Em quase batida. Johnny perde um pouco de contato. E piloto aí na grama voltando. Opa, olha o toque triplo. Segura a onda. Houve o toque, mas parece que ninguém ficou prejudicado. Lipe Gaia já é o 11º. Aí eu vi, opa, tem piloto saindo da pista. É o Gerbin. Gerbin já saiu da pista. Tem também o Jaime. Alguns pilotos envolvendo esse acidente. Aí a gente começa a ter uma tradição aqui na Superliga. A formação dos grupinhos. Tem um grupinho aí da briga pela primeira colocação, que é o Richard, o Leone, o Bertolazzi e o Paulo Teclados. Carvalho fora da corrida. Carvalho, que é o líder do campeonato, fora da corrida. Olha a chance aí do Leone colar. E dos outros pilotos chegarem. Tudo que o Carvalho não queria. Olha o Bertolazzi, olha o Paulo Teclados. Faz a ultrapassagem no Leone. Leone parece ter problemas. Cai para quarto o Leone nesse momento. Não deu nem para pegar o replay. Aconteceu muito rápido. 8 pessoas na live. Sejam todos muito bem-vindos. Aí você tem os 4 pilotos na mesma balada brigando aí pela primeira colocação. Os Richard, o Bertolazzi, o Paulo Teclados e o Leone. Quando tivemos aí o asa móvel liberada, vamos começar a ter um show de ultrapassagem. Paulo Teclado e Bertolazzi são companheiros de equipe. O Bertolazzi botou de lado, segura. Paulo Teclado vem junto. Briga boa, briga pela primeira colocação. Todos na mesma balada. O Bertolazzi vai botar de novo lado a lado. Segura a posição, se defende, Richard. Vai segurando a primeira colocação na corrida. Sofrendo uma forte pressão do Bertolazzi. Opa! O Richard rodou. Opa, meu Deus, fim de corrida pro Richard. Tem que esperar, Richard. Não pode entrar assim na pista. Tem que esperar o melhor momento. Que pena, Richard estava na frente, estava em primeiro. Rodou, errou. Saiu da pista, foi voltar. Olha o que aconteceu, vamos ver diretamente aqui no replay. Como caçando aí até o Shaw Richard, o Richard voltando. Pronto. Fim de corrida pro Richard. Que pena, que pena. E aí os dois companheiros de equipe na primeira e segunda colocação. Jogo de equipe agora, Bertolazzi e Paulo Teclados. Será que vai ter cavalheirismo aí nessa briga? Tô achando que não, hein? Aí o Bruno Abint vai perseguindo o Bonnie Rapp. Briga que vale aí a 7ª posição. Bertolazzi e Paulo Teclado já abre pelo menos 2 segundos de diferença aí pro Leone. Jaime Johnson também fora. Já são 3 pilotos fora. A estratégia aí de pneus.
Os três primeiros aí com pneus macios. Uma boa quantidade de pilotos com pneus médios e pneus duros. Bertolazzi vai conseguindo abrir um pouco ali do Paulo Teclados. Virtual safety car na pista. Quer dizer que é um tempo pequeno até a corrida ser liberada novamente. Mas virtual safety car na pista. Corrida já começa como? Quente, Carvalho sai na primeira volta. Richard era o líder, errou. Saiu da pista, quando foi voltar, deu de frente com o carro de um adversário. Manobra imprudente do Richard. Tinha que ter esperado, tinha que ter olhado. E aí a asa móvel tá liberada. Agora a gente vai ter uma briga mais ferrenha. Paulo Teclados deu um respiro aí pro Bertolazzi, mas já tá querendo voltar a atacar. O Bruno também tá tentando aí colar no Lipe Gaia. O Bruno tá tentando colar no Boone Rapp. Aí já tem asa móvel aí. Vai tentar colar o Paulo Teclados aí. A briga que vale a primeira posição na corrida. 5 voltas apenas, total de 27 do Grande Prêmio de Suzuka no Japão. Essa é a Superliga. Se é super, tá na liga. Olha, o Paulo Teclados colou. Paulo Teclados aí já vem mais colado. Já vamos ter briga aí. Vamos ver se vai tentar fazer ultrapassagem no final da reta dos boxes. Mergulha Paulo Teclados. Briga interna da equipe. O Leone vai tentando encostar, mas não vai ser fácil. Asa móvel. O Rocha colou no Bruno também. Rocha vem colado no Bruno. Já vem ali pelo visual. Vai pressionar o Bruno. Briga que vale a 7ª posição. Vai se defendendo já o... Opa! Diego rodou. Diego sai da pista. Volta o Diego aí na 8ª posição. Continuar aqui na briga do Rocha com o Bruno. Estão colados, colou, virou adesivo, Rocha. Ah, adesivou o carro do Bruno. Olha o Paulo Teclados, faz ultrapassagem. Faz a ultrapassagem no Bertolazzi, assume a ponta, Paulo Teclados. Vai tentar dar o troco, Bertolazzi. Vai ter asa móvel disponível. Botou de lado, os dois pneus colados. Preferência de curva é do Bertolazzi. Faz a ultrapassagem, Bertolazzi. Reassume a primeira posição. Vamos ver no replay. Deu o troco, Bertolazzi reassumiu a primeira colocação na corrida.
Muito boa a manobra, manobra limpa. Briga boa aí pela primeira posição na corrida. E o Rocha continua ali pressionando, tentando pressionar o Bruno. Agora errou. Agora errou, pediu um perdão, um pouco de contato. Safety car na pista. Zói tá fora. Safety car na pista. Agora vamos ver qual vai ser a estratégia dos pilotos. Se vai ter piloto que vai entrar pro box agora, vai voltar de médio ou vai voltar de duro. Quem tá de médio agora, volta de duro. Aí até o final da corrida. Safety car na pista. Vamos ter aí um reagrupamento dos pilotos e nos preparar aí para mais emoções. Zói tá fora, Richard tá fora, Jaime tá fora e Carvalho tá fora. Tudo que o Carvalho não queria. Os pilotos já vão entrando no box. Vamos acompanhar aqui. Como é que tá a questão das paradas? Agora acho que para todo mundo. Lipe Gaia e Boone Rapp tem muito pneu ainda para queimar. Eles não devem parar agora, devem torcer aí para um safety car. Você vê algumas nuvens no céu. Não sei se há até o final da corrida uma previsão de chuva. Livre recebeu uma punição. Ó, o Bertolazzi e o Paulo voltaram aí com pneus de chuva, pneus duros. Ou seja, não param mais. Vão até o final da corrida com o pneu. Rocha também não parou. Dos pilotos que estão na pista, só o Lipe Gaia, o Boone e o Rocha não fizeram parada. Oito voltas no total de 27. O Rocha vai pro box. O Rocha vai fazer a sua parada. Também deve voltar de pneus duros. Aí. Não para mais. Vai direto até o final agora. É isso aí, o Lipe Gaia e o Boone Rapp vão torcer para mais um problema aí durante a corrida. Ou para andar rápido também, já que estão na frente. Acompanha aí quanto que a direção de prova vai nos informar que o safety car sairá na próxima volta. Por enquanto, nada de aviso aí da saída do safety car. Parecendo que o Joshua também já era. Joshua fora da corrida. Já menos 5 pilotos. Temos 13 pilotos aí. Diego indo para sua segunda parada. Acredito que o safety car deve sair nessa volta. Para que a gente tenha relargada.
Sem falar que voltas com safety car na pista, o desgaste do pneu é mínimo, mínimo, mínimo. Sentindo a ausência essa semana de Lunatic. Ele que protagonizou o embate com o Carvalho na outra corrida. Se enroscaram, trocaram farpas. Estava posta a primeira rivalidade da Superliga. Mais uma volta aí com o safety car. Agora com certeza aí a relargada promete, hein? O Bertolazzi, o Paulo Teclados e o Leone vão pra cima do Boone Rapp e o Lipe Gaia. São dois pilotos da mesma equipe no primeiro e segundo lugar. E os outros dois pilotos de outra equipe no terceiro e quarto lugar. Tá bonito, tá bonito. Voltas no total de 27, 17 voltas pro final. Opa, quase houve um toque aí. Segura. Vocês podem observar aí que nos quatro primeiros, estratégia de equipe, todo mundo igual. Confirmação, safety car sai nessa volta, teremos a relargada. Prepare aí para emoções fortes. Qual vai ser o jogo de equipe aí do Lipe Gaia e do Boone Rapp? Será que o Lipe vai e o Boone segura? Vamos ter a relargada. Lipe Gaia e Boone Rapp largam bem. Olha o Bertolazzi, olha o Paulo Teclados forçando para cima do Bertolazzi. Paulo Teclados assume a terceira posição. Passa seu companheiro de equipe. Leone tenta vir junto. Bertolazzi faz a curva um pouquinho fora do tom. Vai forçando. Olha o Leone tentando forçar aí para cima do Bertolazzi para pegar a posição do Bertolazzi para assumir a quarta posição. Lipe Gaia e Boone Rapp largaram bem, já vão abrindo um pouco de diferença. Rocha vai para cima do Di Serpa, mas tem que tomar cuidado com o Gerbin, que tá na cola. Aí você tem o famoso trenzinho da alegria formado por nada mais nada menos que 8, 9, 10, 9 carros. Olha aí o Gerbin colocando de lado, forçando para cima do Rocha. Rocha vai se defendendo. E o Gerbin tem que tomar cuidado que o Arley também está na traseira dele. Tá todo mundo colado. Opa, já saiu da pista ali, já perdeu ali o traçado, o Di Serpa. Di Serpa já perdeu o traçado, já foi para a última posição. Opa! Eita! Que batida feia, meus amigos!
Que batida feia, meus amigos. Vamos rever isso aqui. Vamos rever isso aqui. Eita! Rapaz, foi batida para tudo quanto é lado. Levou a pior o John. Infelizmente, John fora da corrida. Olha o prejuízo, Rocha teve que ir pro box. Safety car de novo na pista. Vamos mais algumas voltinhas aí com safety car. Não era o que o Lipe Gaia e o Boone Rapp queriam. Queriam esse safety car um pouco mais à frente, para forçar todo mundo parar e voltar de média. Que corrida, meus amigos! Muita emoção aqui na Superliga. Muitos incidentes na corrida. Já temos aí seis pilotos fora. E olha que a corrida do Japão não é considerada uma corrida do Resta 1, hein? Mas está levando fama. Vamos ver de novo a batida. Momento do acidente aí, vários carros se envolveram. Uma sucessão aí, pelo menos três, quatro carros se envolveram aí na batida. E aí temos mais um safety car na pista. O safety car, me dá um minutinho aí para eu pegar uma água. Não, minha querida, amada, idolatrada esposa vai pegar água para mim, para eu não me ausentar da narração. Isso é que é amor. Se a sua esposa levanta cansada depois do dia do trabalho para pegar água para você, isso é amor. Obrigado, amor da minha vida. Te amo, minha esposa Vera Lúcia Bento. Misturada, tá, amor? Por causa da garganta. Tem que poupar a voz. Somente com a Superliga, né? Superliga não tem como narrar, não dá descanso pro narrador. Bom, esse pneu aí do Lip Guy e do Boone Rapp deve durar aí o quê? Umas 16 voltas. Não deve passar muito disso, não. 16 estourando 18 voltas. Ou seja, eles têm mais umas 6 voltas no máximo de pneu. Vemos nesse momento que todos os pilotos estão já perfilados, enfileirados, tudo pronto aí para relargada. Já tivemos um virtual safety car e dois safety car na pista. O Harding uma punição de 5 segundos. Dessa vez o Boone Rapp não escapou muito. O teclado estava de olho nele. O Boone Rapp também tenta forçar para cima do companheiro Lipe Gaia.
Largaram bem de novo os dois pilotos da equipe, Lipgay e Bunihap. Paulo Teclazzi vai tentando forçar a barra nos dois. Vamos ver como é que vai funcionar o jogo de equipe. Bertolazzi vem logo atrás. Leone vem colado nele. Matheus também. Vamos ver como é que vão se comportar os pneus do Lipgay e do Bunihap. Já tem 13 voltas. Olha o Arlen fora. Não sabemos o que aconteceu com o Arlen. Arlen deve ter batido. Vamos esperar para ver se vai ter outro safety car. Olha o Paulo Teclados aí. O Bunihap fica um pouco para trás. Não sei se a estratégia da equipe agora é o Bunihap defender a posição para o Lipgay abrir. Vamos ver qual vai ser a estratégia da equipe aí. Tem que nós temos 5 pilotos mais ou menos na mesma balada. Paulo Teclados vai forçando para cima do Bunihap. Já colocou de lado. Já vai defender a posição Bunihap. Errou, foi na grama. Faz a ultrapassagem. Bertolazzi vem junto. Fecha a porta. O Bunihap passa. Paulo Teclados assume a segunda posição. Olha o Leone, vai forçando a barra para cima do Bertolazzi. Colocou de lado. Preferência de curva é do Leone. Força, segura, se defende. Se defende o Bertolazzi, não deu chance para o Leone fazer ultrapassagem. Lipgay vai na frente, já abre 2 segundos e meia. E meio. Leone vai tentando, forçando ali para cima do Bertolazzi. Tá colado, virou adesivo, adesivou o carro do Bertolazzi, Leone. Aí a gente tem nesse momento aí 6 pilotos brigando pela terceira posição. Vai ser um show de ultrapassagem agora, hein? Leone vai conseguindo, o Lipgay vai conseguindo abrir já 3 segundos para cima do Paulo Teclados. Tá todo mundo aí na mesma balada. Até o Gerbin. Opa! Abriu demais, segura. A asa móvel tá liberada. Lipgay é o primeiro, Paulo Teclado segundo, Bunihap terceiro, Bertolazzi quarto, Leone quinto, Matheus é o sexto. Então os 6 primeiros, 16ª volta no total de 27. Opa! Bertolazzi errou. Bertolazzi errou e o Leone passou. Leone agora é o quarto. O Bunihap já deu uma distanciada aí do Paulo Teclados. Perdeu o contato. Lipgay já abriu aí 4 segundos pro Paulo Teclados. Aí você vê o Rocha botando de lado, tentando passar o Diego. Vai se defendendo aí o Diego. Diego, Leone. E o Matheus. Aí vai defendendo a posição o Matheus, Diego vem logo atrás dele. Tentando outra passagem. O
E o Leone começa a pressionar o Boni Rappi. Décima sétima volta no total de 27. Pneus médios, 16 voltas. Não vai aguentar muito mais do que isso, não. Vai ter que parar. Mick Gaia rezando por uma batidinha. Por um safety car agora. Foi fora da ficha, foi ultrapassado aí pelo Rocha. Olha o Gerbin. Faz ultrapassagem. Olha a briga aí do Gerbin. Com o Matheus. Briga que vale aí a sexta posição. Vai forçar de novo. Botou de lado. Opa! Houve o toque! Gerbin tá fora. Houve o toque ali. O Gerbin forçou a barra. O Gerbin forçou a barra. Lembrando que toda a batida depois vai ter uma comissão para julgar. Botou de um lado, botou de outro. Eu acho que ele forçou demais, perdeu a tangência. E aí, fora da pista o Gerbin. E vai ter que ir pro box. Carro todo arrebentado. Pneus médios, 17 voltas para o Lipe Gaia e para o Boni Rappi. Eu acho que aguenta mais uma volta. Depois disso, começa a ser prejudicial. Então vamos dar uma olhada específica aqui no pneu. Depois a gente consegue ver aqui, através da câmera, o estado do pneu. É o que eu farei, olha lá. Cravei. O Lipe Gaia deu mais uma volta. Não, o Lipe Gaia também foi pro box. Com isso, Paulo Teclados assume a ponta, assume a primeira posição. Vai sendo perseguido pelo Leone e pelo Bertolazzi. Lipe Gaia caiu para a quinta posição. Aí o Leone entre dois pilotos da mesma equipe. David car na pista. Agora foi o Arlen. Mais um safety car na pista. Poxa, se o Lipe Gaia espera mais uma volta, ia se dar bem. Esse é o terceiro safety car na corrida. Tivemos um virtual safety car e três safety car. São sete pilotos já fora da corrida. Suzuka não é mole não, meus amigos.
Aí, vamos agora uma outra questão. O Lipe Gaia tá de pneus macios. O Boone Rappe também. Então, todo mundo que tá atrás tá de pneu macio. Teoricamente, do sexto para o décimo primeiro, vão andar mais rápido do que o quinto ao primeiro. Vai depender muito de como foi essa relargada. O Lipe Gaia estava conseguindo ser mais rápido com pneus médios desgastados. Imagina de pneu macio, novinho em folha. Vamos ver aí o que nos reserva essa parte final da corrida. Oito pessoas na live, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Strange Running. Essa é a Superliga F1. Etapa de Suzuka no Japão. Fórmula 1 Virtual 2000, do Fórmula 1 2019 do Xbox One. Você está na Superliga, se é super, tá na liga. Safety car sai nessa volta, teremos a relargada. Faltarão seis voltas para o final. Seis voltas de muita emoção no final da corrida. Leone vai tentar forçar para cima do Paulo Teclados. O Lipe Gaia vai tentar forçar para cima do Rocha. Paulo Teclados faz a relargada bem. Leone vem atrás dele. Bertolazzi vem colado. Olha o Rocha, vai forçar para cima do Leone. Lipe Gaia ficou um pouco para trás. Segura o Lipe Gaia, segura o Boone Rappe, que estão com pneus macios, novinhos, novinhos, e vão para cima. Leone vai tentando forçar, vai tentando encurtar a distância. Boone Rappe vai tentando forçar para cima do seu companheiro de equipe, o Lipe Gaia. Temos 11 pilotos na pista. Vai botar de lado, vai tentar fazer ultrapassagem do seu companheiro de equipe. Fecha a porta, Lipe Gaia. Jogo de equipe é só até a página 2. O Bertolazzi vem pressionando o Leone. Mergulha ali o Boone Rappe para cima do Lipe Gaia. O Gerbin também pressionando ali o Diego, que pressiona o Boone Rappe. Temos um imenso trenzinho formado nesse momento. Do primeiro até o décimo. Vamos ficar acompanhando aqui qualquer. Olha o Lipe Gaia forçando para cima do Rocha. Tá colado no Rocha. Rocha vai tentando defender posição, mas vai ser difícil. Tá de médio já bem desgastado contra pneus macios do Lipe Gaia. Se quer chance de ganhar mais posições, o Lipe Gaia não pode perder tempo aí atrás do Rocha. O Leone também apertou para cima ali do Paulo Teclados. Colou de vez. Bruna Bins, punição de 3 segundos. Aí vem o Lipe Gaia, vai brigar pela ponta da corrida.
Já vai fechando a porta o Paulo Teclados. Já vai se sentindo incomodado com a pressão do Leone. Aí não temos asa móvel liberada ainda. Bem colado, o Leone virou adesivo. Paulo Teclado vai tentando defender. Faltam 4 voltas para o final da corrida. E o Bertolazzi também vai chegando. O Leone é um intruso na festa de equipe. Olha o Bonihá para cima do Matheus Leone, que já está com o pneu bastante desgastado. Aí está com mais carro, está com mais pneu. Vai forçando aí o Bonihá, tentando assumir aí a 4ª posição. Felipe Gaia deve ter errado, foi para 7ª, mas agora já assume a 6ª posição. O Felipe Gaia já vai se corrigindo, já vai voltando ali, já vai brigando de novo por posição, já volta, já tá em 6º. Asa móvel liberada. Vai ser ruim pro Matheus segurar. Vai tentar mergulhar no final da curva. Segura a posição, Matheus. Vem trazendo o Boni rápido, o Felipe Gaia e o Gerbin, todo mundo colado na traseira dele. Vai segurando como pode a posição ali o Matheus. Vão ter que tirar um coelho da cartola para passar o Matheus Leone. Faltam só 3 voltas para terminar a corrida. Olha o Leone. Colou de vez no Paulo Teclados. É a briga que vale a primeira posição da corrida. Aí, carros em condições iguais. Vai tentando responder, vai tentando dar o troco, Leone. Olha o Bonihap, botou de lado, fechou a porta. O Matheus. Vai abrir do outro lado. Vai se defendendo como pode o Matheus. Que corrida tá fazendo o Matheus nessa parte final. Recebendo uma pressão imensa do Bonihap e tá segurando a onda. Estamos abrindo a 25ª volta. Ao fim dessa serão 2 voltas pro final. Tá colado, virou adesivo o Bonihap. Adesivou o carro do Matheus. Tá procurando o melhor momento, o Bonihap, para fazer a ultrapassagem. Não quer arriscar a corrida. Mas não tem muito o que fazer. Olha o Felipe Gaia também colado. Tá os 3 colados. O que fazer? Tem pouco tempo para tomar uma atitude. Ou não tomar atitude nenhuma. O Diego também tá nesse trenzinho aí, só esperando para ver o que é que vai dar. Tá formado mais um trenzinho da alegria. Matheus, Bonihap, Felipe Gaia e Diego. O Bertolazzi tenta pressionar o Leone, que perde um pouco de contato com o Paulo Teclados. Paulo Teclados já vai conseguindo respirar um pouco. Já vai vendo a linha de chegada próxima, próxima, próxima. Vai de novo ali o Bonihap tentar fazer a ultrapassagem no Matheus. Opa! Bateu forte, Bonihap! É
É, já era o que a gente falava. Pra ele não forçar. Corrida no fim. E aí você vai acompanhar. Forçou demais. Vai pro box. Uma corrida que poderia ter feito uma pontuação muito melhor. Infelizmente aí. Vai perdendo aí a chance de pontuar. E o Leone pressionando de novo o Paulo Teclados. Faltando 2 voltas pro final. Vai, Leone, pra cima do Paulo. Já muda o trajeto para mostrar a cara, para tentar fazer uma pressão psicológica no Paulo. Paulo vai ter 2 voltas aí para se defender da pressão do Leone. Leone que está aproveitando que o Carvalho está fora da corrida. Vai forçando o Leone. Vão completar a 27ª volta. Vamos para a Final Lap. Final Lap, nós vamos nessa briga aí. Vai tentar fazer ultrapassagem, vai forçar. Tá colado. Última volta, tem que segurar tudo, Paulo Teclados. O Leone quer a vitória. Paulo Teclado se defende como pode. É um momento de nervos de aço. O Leone colou. Vai se defendendo Paulo Teclados. Ele já vem pelo segundo setor. Perdeu um pouquinho de contato. Paulo Teclados dá um pequeno respiro, mas o Leone já volta a pressionar, já mergulha com tudo. Leone vem que nem um doido, desesperado, deu uma erradinha, deu uma saída de traseira. Paulo Teclados respira um pouco, aliviado. Consegue abrir 1 segundo e 2 de diferença. Vem Paulo Teclados que faz uma corrida maravilhosa. Uma corrida de equipe com Bertolazzi. Vem para completar, vem para ganhar. Não perde mais. Paulo Teclados vence o Grande Prêmio do Japão. Vitória não, mas sim a punição. É o que eu falo, as punições elas são cruéis. Vence Leone o Grande Prêmio do Japão. Ele que entrou no meio aí da briga interna de equipe, manteve a constância corrida toda. E eu diria que faz uma corrida irrepreensível, Leone. Paulo Teclados, devido às punições, foi para terceiro. Que corrida, meus amigos. Esse merece um banho de sidra cerezé de maçã. Que corrida aí. Acabou com a festa interna da equipe. E aí também ninguém pode esquecer do Xandão. Essa bebida maravilhosa que todos nós aprendemos a amar. Meu Deus, que corrida foi essa? Meu Deus, meu Deus. Então terminou assim. Caso de uma posição, uma punição, Paulo Teclados terminou em terceiro. Então, Leone em primeiro, Bertolazzi em segundo, Paulo Teclados em terceiro, Matheus em quarto, Diego em quinto, Rocha em sexto,
Que corrida do Matheus também. Segurou aí o Lipe Gaia e o Boni Rapp. Rocha em sexto, Bruna Bintz em sétimo, Lipe Gaia em oitavo, de Serpa em nono, Boni Rapp em décimo, Gerbin em décimo primeiro, Arlen em décimo segundo, John 13º, Josma 14º, Zoe 15º, Richard 16º, Jaime 17º e Carvalho 18º. Essas foram todas as emoções da Superliga. Meu pai do céu, que corrida foi essa? 3 safety car, 1 virtual safety car, briga até as últimas voltas pela ponta. Que corrida, que disputa, meus amigos. Com isso, nós vamos aí encerrando nossa transmissão aqui da Superliga. Muito obrigado a todos que assistiram. Por favor, não deixe de curtir, de compartilhar, de indicar para os amigos aí os vídeos aqui do canal Strange Running F1. Muito obrigado, muito mais uma vez, pela audiência de todos vocês. E lembrando que amanhã, a partir das 9h30 da noite, tem mais aqui direto da Superliga. Se é super, tá na liga! Fui, pessoal. Tchau, até a próxima!